Várias ruas do bairro Jardim Glória, em Juiz de Fora, ficaram cheias de óleo que vazou do motor de um ônibus. Os bombeiros tiveram que intervir. Acompanhe na tela do alerta. A mancha de óleo começa naquela esquina da rua Vilela Filho. Se espalha por um trecho longo, passando pela esquina da Barão de Cataguases e seguindo morro acima. Os bombeiros e os policiais militares foram chamados por moradores e por motoristas que estavam preocupados com essa situação perigosa. A situação ficou complicada em vários trechos do bairro Jardim Glória. A gente observa que seguindo o rastro de óleo, chega até o veículo, que apresentou problemas mecânicos. E olha só, a quantidade que ainda está descendo da parte de baixo. Do outro lado tem mais serragem colocada pelos bombeiros. E o alerta é para isso aqui, ó. O pessoal que está transitando o tempo todo e espalhando o óleo por outras ruas. No momento, o bombeiro trabalha na prevenção. Nós estamos espalhando serragem sobre o óleo derramado para evitar possíveis acidentes. Se começar a chover, o óleo não mistura com a água, fica mais perigoso ainda. Nos pontos com maior acúmulo de óleo, os bombeiros ainda estão colocando serragem. Aqui na Rua da Laguna, a situação está complicada e a orientação para os motoristas é que busquem um outro acesso.